Bom dia, você vai ver que no caso de polícia, casal é assassinado dentro de aldeia indígena, no município de Marcação. Ele chegou, parou a moto aqui e algumas pessoas ou alguém chegou e atirou por várias vezes. A companheira dele está ali, caiu mais na frente. Talvez ela tenha corrido, tentado se salvar, mas infelizmente não teve a sorte de se salvar. Dez quilos de maconha são apreendidos dentro de canavial na cidade de Sapé. Deram bote na zona rural de Sapé e aí o resultado foi esse. 10 quilos de maconha que, claro, ia ser distribuído nas bocas aqui de Sapé para que na Copa do Mundo os caras estivessem doidão. Ex-presidiário é morto a tiros na cidade do Conde. Ele era o coveiro do cemitério aqui da cidade de Conde e foi assassinado com vários tiros na madrugada de hoje. O caso de polícia com Fábio Araújo começa às 11h50, aqui na TV Tambaú.